E aí, meus amigos quadrilheiros, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Você está na Turma do Quadriciclo, o maior canal de quadriciclos do Brasil. Vem com a gente rumo a 100k. Conto com tua ajuda aí, hein? Se inscreve aqui se você achar que vale a pena e segue o conteúdo que é top, papai. Vamos falar hoje aqui, dando sequência na série de trilhas técnicas. Hoje a técnica é como passar em alagados, né? Aquela parte lá do quadriciclo fica submersa, então você vai aprender como passar em alagados e quais os cuidados que precisa ter para passar nesse tipo de terreno. Vem com a gente, mas antes disso, eu vou mostrar para vocês aí as quatro principais marcas de quadriciclo, onde fica a entrada da caixa de filtro de ar, que é essencial para que vocês possam utilizar essa técnica com segurança. Se liga aí! Falando sobre entrada de ar nos quadriciclos, né? Então, começando aqui pelo Honda, o Honda especificamente tem uma entrada de ar que fica embaixo do banco do quadriciclo. Então, para mostrar mais de um detalhe, vamos lá ao Besouro Verde, o conhecido quadriciclo Honda aí da Turma do Quadriciclo. Vamos lá! Bom, aqui no Besouro Verde, né? Então você vê que aqui já tem o snorkel que foi instalado nele e a caixa de filtro de ar está aqui embaixo. Então, no detalhe aqui, ó, a caixa de ar está aqui embaixo. Então, o que é que foi feito aqui? Aqui tem um dispositivo original que fica mais ou menos aqui, a entrada do ar embaixo do banco. Então, o que foi feito? Foi substituído essa peça e na saída da caixa de ar, colocou-se aqui essa tubulação aqui, ó, saindo, tubo de borracha passando pelo motor. Ele passa aqui por baixo da carenagem do quadriciclo e sobe até essa parte superior. Então, a entrada de ar do quadriciclo, ela sai daqui de baixo do banco, percorre toda essa tubulação aqui e sobe até aqui no chamado snorkel. Então, o que isso significa? Significa que eu posso passar com água no quadriciclo submerso até o painel, que não vai entrar água no motor, porque a entrada de ar está logo aqui acima. Então, por esse motivo, o pessoal coloca snorkel para passar em alagados. Vamos voltar agora, modelo a modelo, dos principais quadriciclos do Brasil para mostrar onde fica a caixa de filtro de ar. Vamos lá! No quadriciclo Can-Am, a caixa de filtro de ar geralmente fica aqui próximo ao guidão, nessa parte superior. Então, você pode passar com água até mais ou menos aqui, ó, que não vai puxar a água para dentro do motor, mas ainda assim é muito perigoso. O ideal é que se coloque o snorkel. Então, ela fica mais ou menos aqui, a caixa de filtro de ar. Alguns modelos eventuais podem ter sim o filtro de ar aqui embaixo, mas não é normal, tá? Fica mais em cima aqui o filtro de ar no Can-Am. Para você que tem Polaris aí e não sabia, né? Então a caixa de filtro de ar fica embaixo do banco do quadriciclo. A entrada de ar, então ele sai daqui, tem uma leve subida aqui, aproximadamente por aqui, fica a entrada de ar do quadriciclo Sportsman 570. E por fim, chegamos aí aos quadriciclos da CF Moto, né? Nesse caso aí, o CFORCE 1000 cilindradas foi o quadriciclo que eu testei aqui no canal da Turma do Quadriciclo. Recomendo que vocês vejam o vídeo ficou muito legal. A entrada do filtro de ar é aqui na parte superior do quadriciclo. Então você tira essa tampa aqui e fica logo aqui a entrada da caixa de filtro de ar. Então, consequentemente, você pode entrar com água, né? Submergir até mais ou menos o farol aqui, que certamente o quadriciclo não vai aspirar água para dentro do motor. Então, acima disso, já é um pouco mais perigoso, necessário aí utilizar snorkel. Já os quadriciclos de menor cilindrada aí da CF Moto, né, os CFORCES 450, 525, 400 e assim por diante, então eles têm a entrada da caixa do filtro de ar é embaixo do banco. Então, muito cuidado quando for submergir em água, para que não ultrapasse esse limite e assim o motor acabe aspirando água, beleza? Agora que vocês já sabem aí um pouco mais sobre caixa de filtro de ar, entrada de ar, snorkel, vamos agora para a prática, meu amigo. Eu escolhi um vídeo top aqui do YouTube da turma do Amazon Quadriclube. Um grande abraço aí para o meu amigo Leandro,
turma se garante muito e nada melhor do que eles para mostrar aí como se passa em alagado. Se liga nessas dicas aí, top de verdade, vamos lá. Esse vídeo aí é um exemplo perfeito, né, de entradas em alagados, né, como proceder aí em alagados. Grande abraço ao pessoal do Amazon Quadri Club, aí que meu amigo Leandro cedeu esse vídeo para poder mostrar para vocês, né? Aí já é a entrada do pessoal no alagado, terrenos alagados, e a partir de agora a gente vai mostrar algumas técnicas utilizadas. Vamos lá! Então, a primeira técnica aí, né, na verdade foi o aconteceu, né? Aí, ó, esse piloto, ele desequilibrou do quadriciclo, acabou caindo dele. Para que o quadriciclo não tombasse de lado, ele saltou do quadriciclo, permaneceu em pé segurando o quadriciclo. Então, aqui o quadriciclo está praticamente submerso, só que ele tem um snorkel, aqui é o snorkel dele, ó, e evita com que o quadriciclo não morra. Então, uma primeira técnica para você aí, caso você caia do quadriciclo, é só descer dele e mantê-lo com aceleração constante para que o quadriciclo não morra, né? Não apague na água e entre água no motor. Então, mantenha a aceleração constante e continua aí seguindo com o quadriciclo. Então, na sequência, vocês veem aqui, ó, ele está tracionando o quadriciclo, ó, ele permanece tracionando para sair do alagado. Então, essa aqui é a primeira técnica. Caso você caia do quadriciclo, simplesmente desça dele e mantenha a aceleração constante. Na sequência, você vê aqui esse canã, né, totalmente submerso aqui, ó, até o banco traseiro, aqui a parte frontal do quadriciclo. Só ficou de fora exatamente o local do filtro. Então, você vê aqui que esse copiloto aqui, né, esse passageiro, na verdade, o piloto é esse aqui, ele está fazendo contrapeso aqui, ele está subindo na parte traseira do quadriciclo para fazer o peso, a traseira descer e a frente levantar e assim evitar que entre água no motor. Se vocês notarem, esse quadriciclo aqui não tem snorkel. Então, tem que levantar a frente do quadriciclo para que não entre água no motor. Essa é a segunda técnica aí. Então, sempre colocar peso para trás para que a frente do quadriciclo levante. Vamos dar sequência aí ao vídeo. Ele dá o peso, sobe um pouquinho a frente aqui. É isso que vocês têm que fazer para não entrar água no motor, beleza? Exemplificando o que o piloto além do cano queria fazer, é exatamente isso aqui, ó. O que é que ele está fazendo? Ele está mantendo a aceleração constante aqui do quadriciclo, colocou o peso um pouco para trás e levantou a frente do quadriciclo. Vocês vão ver aqui que esse peso aqui também ajuda, né? Esse cooler, ele está levantando a frente do quadriciclo para evitar que entre água aqui pelo snorkel. Então, muito bom essa técnica aqui também de colocar o peso para trás. No piloto da frente, esse aqui, ó, você nota bastante isso. Ele está sentado na parte traseira do quadriciclo e a frente do quadriciclo está totalmente suspensa. Aqui tem a entrada de ar, né, do quadriciclo, o famoso snorkel. Então, muito boa também essa técnica de sentar na parte traseira para levantar aqui a parte frontal do quadriciclo. Então, dando sequência aí, vocês vão ver como fica o quadriciclo aí na frente, ó. A frente totalmente levantada, como vocês estão vendo aqui agora. E por fim aí, essa última técnica, né? Esse piloto, ele está ajoelhado na parte traseira do quadriciclo, fazendo todo o peso na roda de trás e levantando a frente do quadriciclo após a aceleração. Então, o que é que ele está fazendo? Ele está transferindo o peso para trás para que quando ele acelere, a frente do quadriciclo levante. Então, aqui embaixo do Honda fica a entrada do filtro de ar e ele transferiu essa entrada do filtro de ar aqui para cima através desse snorkel. É mais uma técnica aqui. Se vocês observarem na sequência, preste atenção que eles estão sempre mantendo uma aceleração constante. Eles não ficam oscilando a aceleração. Então, isso também é importantíssimo para que o quadriciclo ele não apague no meio da água e assim o motor aspire a água para dentro. Então, isso evita de verdade que você coloque água para dentro do motor. Então, mais uma vez, aceleração constante, colocar o peso para trás do quadriciclo, né? Manter aí sempre a parte frontal do quadriciclo um pouco mais alta e, por fim,
como é essencial ter sempre um snorkel aí no quadriciclo. Então, muito bom esse vídeo aí da turma do Amazon Quadri Club. Grande abraço ao Leandro e toda essa turma topada aí. Aproveita lá e se inscreve no canal Amazon Quadri Club, topado de verdade. Volta pra cá, vocês viram esse vídeo topado. Se você acha essa dica boa, mete o dedo no like aqui embaixo, vamos alavancar esse vídeo. E se não é inscrito, se inscreve aqui, me ajuda a chegar em 100k para ganhar aquela plaquinha top do YouTube e vem com a gente. Em resumo aí, né, de fato, tem a trilha em alagados, né? Essa técnica consiste em colocar o peso para trás do quadriciclo, né, para levantar a frente, manter sempre uma aceleração constante no quadriciclo e evitar que ele apague no meio da água. Uma vez que ele apaga, de fato, aí, através de sucção, né, de vácuo, o motor vai sugar a água para dentro, né, do escape, consequentemente chegando ao motor e aí misturando água com óleo. Isso aí, água e óleo não se mistura, então evita isso também. Então levanta a frente do quadriciclo, aceleração constante, evita desligar e pau na máquina, meu amigo. Evidentemente, né, que o snorkel, para quem anda nesse tipo de terreno, ele é essencial, é importante que você coloque o snorkel no seu quadriciclo, se gosta desse tipo de terreno, para que eleve aí a entrada de ar da parte de baixo do quadriciclo para a parte superior. Beleza? Vem com a gente, turma do quadriciclo, maior canal de quadriciclos do Brasil. É pau, papai! Isso é turma do quadriciclo, papai!